Fala aí, meninos e meninas, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu vim aqui pra fazer uma coisa que foi tão chato que aconteceu. Eu tinha gravado um vídeo misturando várias slimes e formou essa, que eram minhas slimes ruins. E ela até ficou boa, assim, por questão de ser só ruins, duras, molendas, sei lá. E acabou não postando vídeo, porque eu tava com a câmera, aí a câmera caiu e relou nas outras slimes que tava aqui em cima da minha penteadeira. Aí o que aconteceu? Apertou bem no botão de parar de gravar o vídeo, aí acabou parando de gravar o vídeo e não teve como eu postar, porque ficou meio chato, né? E mais agora eu vou misturar essa dali com essa daqui, pra ver como que fica. Eu tenho poucos slimes, porque eu comecei minha coleção esses dias, só que eu não vou misturar essa, que é minha favorita, e essa petita, que é minha favorita também. E bora misturar. Bom, galera, já deixe seu like, se inscreva aqui embaixo no canal e ative o sininho das notificações. Ó, vou fazer uma bolinha assim, ó. Vou apertar. Vou fazer outra bolinha aqui e vou... No começo elas ficam horríveis no começo de misturar, galera. Olha como que tá dura. Mas é só mexer bem. Gente, se vocês quiserem que eu mando salve ou beijo, é só vocês pedirem aí nos comentários. E eu quero que vocês deem opções de vídeos, tá? Pra gente gravar. Acabou fazer bolha, só que ela tá meio dura, então eu tenho que mexer nela bem, pra ela ficar bem boa. Galera, vai ter pergunta do dia hoje, tá? E desafio do like. Ó, o desafio do like, pra quem não tá entendendo nada, começou hoje, né? Vocês vão ter que dar um like com a pontinha do nariz. Tipo assim, peguei essa capinha aqui, minha mesmo. Tipo assim, tá o likezinho aqui, você vai ter que vir assim, com a ponta do nariz. Quem conseguir, deixa aí embaixo na coisa. E a pergunta do dia é... Deixa eu ver qual vai ser a pergunta do dia. Vocês já fizeram slime? Respondam lá embaixo, tá? Se vocês já fizeram algum tipo de slime. Eu já fiz várias que não deram certo, que deram certo, sabe? Agora, eu já tô fazendo bastante ASMRs, mas vamos direto pros ASMRs, tá? Vou começar agora, hein? 3, 2, 1 e começou. Gente, o vídeo de hoje vai ser bem curto, tá? Como vocês estão vendo. Uns 5 minutinhos mais ou menos, não sei. Mas deixe seu like, se inscreva aqui embaixo no canal e ative o sininho das notificações. E tchau! Bom, galera, eu já disse, mas eu queria dizer mais certinho as coisinhas que eu queria que vocês fizessem. Tipo assim, vocês querem rico versus pobre, vocês deixam aí nos comentários. Quer usar meu slime, vídeo de slime, vocês deixam aí nos comentários. Quer beijo, salve, deixam aí nos comentários. Vocês podem me dar dicas também, pedir pra me trazer alguém, tipo aquele vídeo tag de amigas. Eu trouxe 2 amigas minhas, vocês viram? Então, se não viram, vai lá e vejam. Amei esse slime, galera. Ela ficou muito boa.
E esse foi o vídeo. Não se esquece de deixar seu like, se inscrever aqui embaixo no canal e ativar o sininho das notificações. Falou e fui. Tchau, unicórnios! Beijos!